comum ouvir dizer que filho de peixe, peixinho é. E quando se trata da família do músico novalimense Luiz, da banda Sete Irmãos, a frase faz jus ao seu significado. Em março deste ano, Luiz decidiu se unir ao filho Deco, de 17 anos, e lançar o projeto Entre Pai e Filho. A gente se prendendo à toa, por conta de outra pessoa. Só dá pra saber se acontecer. O projeto surgiu de uma vontade minha há muito tempo de mostrar meus filhos para a sociedade. Eu comecei o projeto com o Luiz Agenor, que era o mais velho, que já estava despontando. Aí um empresário, que também é músico da cidade, abraçou a ideia, produziu a ideia, e a gente, o primeiro deu muito certo, e a gente agora vai continuar só em datas específicas. Dia dos pais, dia das mães, dia dos namorados, sabe? Sempre datas específicas. Uma felicidade enorme, né? Uma oportunidade que eu tenho de estar tocando com o cara que sempre foi uma inspiração para mim, que sempre foi meu ídolo. Então é fantástico poder estar participando de um show assim com ele, especialmente quando é uma coisa mais íntima nossa. Vem, que a sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto me fazer feliz. Como parte do projeto, Luiz e Deco prepararam um show especial para o Dia das Mães, neste sábado, no restaurante Nova Gourmet, com venda antecipada de mesas. Músicos e banda completa trazem canções que passam pelo estilo Sete Irmãos, pelo samba, sertanejo e MPB. No repertório, músicas de grandes cantores como Caetano Veloso, Djavan e Vander Lee, que prometem emocionar o público. Meu amor, deixa eu chorar até cansar. Me leve pra qualquer lugar, aonde Deus possa me ouvir. Tá preparado mesmo, até surpresa, né? Mas umas músicas dedicadas a mães, né? E também um repertório mais voltado para a emoção dela, emocionar as mães. A intenção é essa, deixar as mães mais emocionadas. O show vai ser sábado, a partir das 19h30, no Nova Gourmet. Maiores informações na nossa página, Luiz e Deco, no Facebook. E você, filho, leve sua mãe, emocione sua mãe. Vai ser um dia muito importante para você agradar sua mãe. Cada dia que passo sem sua presença, sou um presidiário cumprindo sentença. Sou um velho diário perdido na areia, esperando que você me leia. Sou pista vazia esperando aviões.